Senta, senta, Lulu. Lu, senta. E o cara dele, como é que ele fala? Aqui, ó, mala aqui, ó. Vem aqui. Ah, mala aqui. Ah, maninho. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem. Vai, vai, com... vem, vem, Mari, vem. Vem, aqui. Vem, Mari. Ai, Mari, aqui. Mari, aqui. Vem, Mari. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Aqui, né, Marlon?